viagem do crocodilo. Muito boa noite e bem-vindos ao programa A Viagem do Crocodilo. Hoje o crocodilo vai ajudar-nos a entrar no Salão Nobre, uma das rubricas do programa. Vamos falar sobre a relevância da filosofia no ensino formal Timor-Leste. No nosso encontro, abordamos o Instituto Superior de Filosofia e de Teologia, que tem a sua própria missão e visão própria. Nesta missão, vão ficar na companhia da Rosina Nina e de Juvenal Mendes. A filosofia é um campo do conhecimento que estuda a existência humana e o saber por meio da análise racional. Do grego, o termo filosofia significa amor ao conhecimento. Segundo o filósofo Gilles Deleuze, a filosofia é a disciplina responsável pela criação de conceitos. A questão da filosofia é o ponto singular onde o conceito e a criação se remetem um ao outro. Através de argumentos que utilizam a razão e a lógica, a filosofia procura compreender o pensamento humano e os conhecimentos desenvolvidos pelas sociedades. A filosofia foi essencial para o surgimento de uma atitude crítica sobre o mundo e os homens. Ou seja, a atitude filosófica faz parte da vida de todos os seres humanos que questionam a sua existência, o mundo e o universo. A filosofia tem início na Antiguidade, quando surgem as cidades-estados na Grécia Antiga. Antes disso, o pensamento, a existência humana e os problemas do mundo eram explicados de maneira mítica, ou seja, as explicações estavam baseadas na religião, na mitologia, na história dos deuses e até mesmo nos fenômenos da natureza. Assim, com o surgimento da polis grega, os filósofos, que na época eram considerados enviados dos deuses, começaram a investigar e sistematizar o pensamento humano. Com isso, surgem diversos questionamentos que até esse momento não possuíam tal explicação racional. O pensamento mítico foi dando lugar ao pensamento racional e crítico, e daí surgiu a filosofia. A filosofia,
não possui um conceito único em momentos diversos da história. Muitos pensadores tentaram responder à pergunta: o que é a filosofia? A dificuldade de uma resposta única surge na constatação de que essa atividade não manteve as mesmas características no decorrer dos séculos. É uma forma diferenciada de pensar e agir que nos leva a questionar relacionamento, a questionar racionalmente a nós mesmos e o que se constrói como resultado das ações humanas. Trata-se de ultrapassar a opinião e construir uma resposta a um problema, a saber, aquilo que é aceito por muitos, ou simplesmente assumido, mas que é falso, ou que se mostrará incompleto ou superficial. Simão de Andrade Martins, estudante finalista do ISFIT, fala à equipe do Crocodilo sobre as vantagens de ter terminado os estudos no Instituto Superior de Filosofia e de Teologia de Dom Jaime Garcia Goulart. Sabemos que para ter um serviço, as diplomas é um critério, um elemento muito importante. Então, isto é uma vantagem, embora é mais utilitarista. E o segundo é, temos lá outras vantagens, isto é, sinto-me crescer mais em diversos aspectos. E por meio destes cursos, sinto-me ter lá muito oportunidades, muitas coisas vantajosas, e por meio destas unidades de curriculares sinto-me crescidos, formados, transformados e preparados de modo integral e multidimensionalmente. Em princípio, tem lá muitas relevâncias entre o trabalho que está a fazer, o meu trabalho profissional, porque dentro de 4 anos estudei diversas unidades curriculares. O que aprendeu no ISFIT está atualmente ligado ao seu trabalho? Sou aqui como um assistente da Faculdade de Filosofia. Então, estas disciplinas permitem-me compreender o processo e sistema de aprendizagem aqui no ISFIT. E terceira, estudei também sobre a filosofia política. Esta disciplina serve dos serviços de modo especial em respeito da visão e da missão que o ISFIT tem. E uma outra é a filosofia política, a filosofia ética ou ética filosófica. Esta disciplina me orienta, como fiz o meu exercício do trabalho de dia a dia. E o mais interessante é que o meu trabalho de conclusão, o tema geral do meu trabalho de conclusivo é sobre a educação. E o tema específico é sobre o currículo. Também Zeferino Mesquita de Almeida, ainda estudante no ISFIT, fala sobre os benefícios de aprender filosofia. Para mim mesmo, como um estudante ativo de filosofia,
Parece que para todos os estudantes ativos de filosofia neste instituto, ou seja, nos outros institutos ou universidades que estudam filosofia, sabem quais são as importâncias que a filosofia oferece. Então, a filosofia, quando temos um ato filosófico, a filosofia nos ajuda a refletir e criticar. Usamos o nosso conhecimento para refletir e criticar algumas coisas e dar solução ou solucionar alguns problemas. E ele nos desafiar a despertar o nosso espírito crítico e para que possamos ter uma visão clara diante do mundo, diante da vida dos extremos da natureza humana, como a vida e a morte. Pelo menos anotei aqui pelo menos três pontos que penso que são importantes, que reconheço como a importância do estudo da filosofia. Primeiro, a filosofia em si é ampla demais. Como isso, eu queria dizer que a filosofia abrange muito conteúdo, ou abrange conteúdos muito diversos entre si. Desde que as questões metafísicas acerca da natureza do ser, até as questões éticas acerca do valor moral e ações, valor ético humano, passando pelas questões epistemológicas acerca do conhecimento humano, questões lógicas sobre a validade dos conhecimentos ou validade dos nossos argumentos, etc. Diante dessa vastidão de conteúdos, a filosofia, é possível dizer que a filosofia nos ajuda a refletir. Segundo Zeferino, a filosofia tem impacto na cultura e sociedade timorense. O impacto da filosofia na minha cultura juvenil, ou seja, em mim próprio, principalmente na sociedade de Timor, penso que esta questão nos leva à compreensão sobre a utilidade da filosofia na vida da sociedade. Portanto, como sabemos que a filosofia tem muitos ramos, como filosofia de ciência, filosofia da linguagem, filosofia do direito, filosofia da comunicação, e entre elas existem também a filosofia política, a ética ou o moral, a antropologia e a sociologia. Estas disciplinas nos ajudam a interpretar as coisas que aparecem a nós através da sociedade e onde permitem-nos a compreender melhor a sociedade e o mundo que nos cerca, estimulando uma maior autonomia de pensar, agir e comportar. A filosofia, por sua vez, pertence completamente ao lado teórico do espírito humano. Por isso, parece estar nas cercanias da ciência. De facto, existe uma afinidade entre filosofia e ciência, na medida em que estão baseadas na mesma função do espírito humano, o pensamento. O docente da filosofia, Padre Francisco da Costa, aborda a essência da filosofia. É muito útil falarmos da essência, inclusive da importância da filosofia. A filosofia, assim como sociologia, psicologia e outras ciências humanas, são tesouros mais valiosos e estas ciências nos ajudam a entender o movimento de todos os seres viventes, plantas, animais e, de modo especial, nós, os seres humanos. Perguntamos-nos assim: o que é realmente a filosofia e qual a essência e importância para cada ser humano, tanto em sua vida individual quanto no convívio com os outros? Então, o que é a filosofia? Começamos por esta pergunta. O termo da filosofia vem do grego filosofia. É composto por duas palavras gregas: philo, que significa amizade, e sofia, que significa sabedoria. Portanto, a filosofia significa o amor pelo saber, ou podemos dizer o amigo da sabedoria. Em outras palavras, amigo do saber é uma expressão dirigida para aqueles que estudam a filosofia. A filosofia, conforme o axioma de Platão, começa a admiração. A qualidade da nossa filosofia consiste em perguntar.
A filosofia como questionadora que busca e coloca tudo em questão. Aliás, procura saber as respostas críticas que podem satisfazer nós como pesquisadores da filosofia. É uma atividade em termos filosóficos, é uma atividade cognitiva ligada ao raciocínio e à razão humana. Tudo isso nos leva a perceber a essência da filosofia. A filosofia é importante para nós? A outra pergunta que todos nós temos que responder. A importância da filosofia nos dias de hoje talvez seja ainda maior diante da complexidade das ideologias, digamos, das classes dominantes. Por que filosofia? Filosofar não é ficar sonhando com um espaço vazio, falando as coisas desconectadas com a realidade, mas é trabalhar a realidade. É trabalhar na tentativa de ir além da realidade. Passamos pela realidade em primeiro, mas depois caminhamos além da realidade, além da meta, além da física. Isto é, nós chamamos metafísica. Então, a filosofia nos ajuda a fazer críticas sobre a realidade. A história da filosofia é uma disciplina da filosofia que possui diversos propósitos e metodologias ao longo da história. E os gregos antigos procuraram explicar o mundo, os fenômenos e os acontecimentos de maneira racional. Padre Francisco da Costa também nos fala sobre a filosofia. Sobre a história da filosofia, nós estamos aprendendo a filosofia grega, a filosofia ocidental, vinda da Grécia Antiga. Aliás, a filosofia surgiu na Grécia Antiga. Muitos filósofos modernos admitem que a filosofia grega foi responsável pela formação do pensamento ocidental desde o seu início. E alguns de nós sabem, os primeiros filósofos vindos da escola de Miletos, Tales de Miletos, Anaximandro de Miletos e Anaxímenes de Miletos, foram os primeiros filósofos da Grécia Antiga. E sobre a história da filosofia, conhecemos, de certa forma, podemos dividir a história da filosofia em quatro períodos importantes: o período da Antiguidade, da Idade Medieval, da Idade Moderna e da Idade Contemporânea. Para a construção significativa de uma didática no ensino superior, deve buscar-se uma análise crítica nas práticas de aula, através de avaliações de todo o processo pedagógico realizado pelos alunos, atuando em espaços pedagógicos apropriados e utilizando temáticas adequadas. Hoje, o magnífico reitor Isfit conta-nos como funciona o processo de aprendizagem neste instituto. O nosso processo de aprendizagem normalmente começamos a partir de janeiro, última semana de janeiro, até última semana de outubro. Portanto, neste caso, estamos na véspera de exame semestral e quase acabamos o nosso ano letivo. E nosso percurso, nosso itinerário formativo ou educativo, acadêmico da Faculdade de Filosofia, tanto Filosofia e Teologia, normalmente dois semestres, e cada semestre consiste 30 ETS. Aplicamos o sistema europeu que se chama ETS. Portanto, todo o percurso é composto de 4 anos, portanto, 240 ETS para ser formado na licenciatura de Filosofia e de Teologia. O Instituto Superior de Filosofia e de Teologia de Dom Jaime Garcia Goulart é um instituto novo. Oficialmente,
o Instituto Superior de Filosofia e de Teologia, ISFIT, Dom Jaime Garcia Goulart, existiu no ano de 2000, ou começou no ano de 2013. Yeah? Antigamente, a formação acadêmica, o aprendizagem, processo de aprendizagem, toda a atividade acadêmica era incorporado na formação do seminário maior, da São Pedro e São Paulo Fatumaeta. Mas no momento oportuno, através da reflexão, no percurso, no itinerário, surgiu a iniciativa de criar um instituto independente do seminário que se chama Instituto Superior de Filosofia e de Teologia, o ISFIT, que conhecemos. Portanto, já iniciou em 2013, portanto agora o aniversário, acabamos de celebrar o 9º aniversário da existência do ISFIT. E esta existência, este instituto, com uma visão. E posso dividir esta visão em duas partes. Primeiro, um instituto competitivo. Neste caso, a competição normalmente tem o seu significado pejorativo ou negativo, mas neste caso, a nossa competição, tanto nacional como internacional, baseia-se na razão e na fé. Portanto, primeira visão. Segunda visão, este instituto existe para formar as pessoas de maneira integral, ou multidimensional. A cooperação permite a partilha de experiência internacional a um reforço das capacidades, mas também resultados de qualidade. O ISFIT já cooperou com o UGM e outras universidades estrangeiras. A ideia principal de cooperação é: ninguém pode solucionar todos os problemas existentes de maneira sozinha, neste caso. Então, temos que unificar a nossa força para que sirvamos uma sociedade de maneira conjunta. Portanto, neste caso, já estabelecemos a cooperação através de nota de entendimento, tanto nacional, neste caso, a Faculdade de Filosofia da Universidade Nacional de Timor-Leste, e também internacional, como Universidade Católica Mandira Kupang, e também a Universitas Gajah Mada, Indonésia, Yogyakarta, Indonésia, e também Atmajaya, Universitas Católica Atmajaya, Jakarta. Yeah. Em geral, o conteúdo de nota de entendimento consiste de três partes. Primeiro, é para ajudar uns aos outros no processo de aprendizagem, tanto docentes como livros didáticos, etc., ou biblioteca, etc. E segundo, também para incentivar ou também ou para, no sentido, para ter seriedade na pesquisa. Então, já pelo menos já apresentamos o nosso programa, quais tópicos relevantes para serem investigados. Com o GM vamos tratar ou vamos investigar também de maneira conjunta na fronteira, os problemas de fronteira, com a sua complexidade, essas coisas, são marginalizados, mas aqui estão à frente, estão em frente, pelo menos aqui é a porta
de uma nação, é a cara de uma nação. E, portanto, ISFIT, neste caso com o GEM, tem este compromisso de investigar, através da investigação, e podemos descobrir a sua causa-prima, o seu problema principal, e depois, então, como podemos servir através do serviço social. A filosofia nasceu com o objetivo de desenvolver uma consciência crítica sobre o mundo, encontrando respostas não mais baseadas na crença e na autoridade. Qual é a finalidade dos estudos de filosofia para um estudante? Pronto, a nossa finalidade para criar uma sociedade mais justa e mais humana. Uma sociedade justa e humana não somente na perspectiva econômica, na perspectiva material, na perspectiva técnica, mas também uma justa sociedade manifesta-se na sua no seu equilíbrio do pensamento. Um pensamento é que é inovativo, mais construtivo, e também podemos transformar a sociedade através dos pensamentos frescos, inovativos, filosoficamente, através da reflexão, da pesquisa. Então, temos esta missão para que uma sociedade timorense seja mais justa, mais humana, mais próspera. Eu queria dar uma mensagem, primeiro, para o mundo acadêmico. Cada instituição, cada universidade tem a sua característica própria, tem a sua visão, a sua missão. Esta diferença não é uma ameaça, mas é um enriquecimento. Portanto, as outras servem a sociedade através da técnica, da informação, das ciências humanas, ciências exatas, etc. E da nossa parte, servimos a sociedade a partir da filosofia, de filosofia e de teologia. Portanto, este é um enriquecimento. Portanto, a minha mensagem é: vamos trabalhar juntos a partir da sua maneira própria. A educação existe para o bem da sociedade, para o bem comum. Portanto, não existimos para contribuir mais problemas para a sociedade. Pelo contrário, reconhecemos a nossa realidade timorense e, a partir da nossa realidade, contribuímos para o bem da sociedade timorense. E último, para RTTL, seja um canal efetivo, seja um canal educativo para todos os cidadãos, inclui para os acadêmicos. Boa missão, boa vocação para RTT. A equipa de aviação do Crocodilo termina hoje a nossa passagem pelo posto administrativo de Dom Alessio, município de Dili. Por último, eu, Juvenal Mendes, desejo a todos uma boa noite e uma ótima semana de trabalho. Até a próxima edição.